Aqui nós temos um pernil aqui, ó. Temperamos com alho, vinagre, tempero baiano, sal e tempero Ana Maria. Deixamos marinar a noite todinha. Agora tem umas perfurações. Vamos cortar bacon e linguiça defumada, né? Linguiça calabresa, né? E vamos jogar aqui dentro e vou passar por 6 horas o pernil. Olha o caldinho. Isso aqui é o vinagre, aqui é os temperos, viu? Passou a noite todinha, ó. Como eu falei, eu coloquei 10 dentes de alho, tempero Ana Maria, tempero baiano e vinagre, viu? E sal, só isso. Se quiser pôr coentro também pode. A gente não tinha, não colocou. Agora fiz aqui as perfurações, ó. É só jogar um pouco de bacon, um pouco de linguiça calabresa. Aqui você põe de acordo com o que você quiser, viu? Se quiser tirar as corinhas, você tira. Se não quiser, corta bem miudinho e põe dentro, porque isso aqui vai cozinhar, viu? Isso aqui vai ser assado no papel alumínio. Mas tem gente que não gosta do corinho, então tira, né?
Tem os temperos, viu? Bom, meus amigos, aqui está pronto. Aqui eu coloquei três voltas de papel alumínio com o lado brilhante para dentro, em contato com a carne. Eu coloquei duas voltas, depois coloquei mais uma. E agora aqui vai no forno aqui, ó. Aqui eu vou abrir o forno, vou jogar aqui dentro e vou passar 6 horas com esse forno bem aquecido. Veja bem, o papel alumínio é para essa carne não queimar. Ela vai fazer o cozimento, ela vai praticamente cozinhar essa carne. Quando tiver com 6 horas, eu vou retirar esse papel alumínio e vou dourar. É só lacrar aqui e após 6 horas, jogar fogo aqui, ó. Empurrar o fogo lá para debaixo também um pouco. E após 6 horas, a gente retira ali, ó. Gente, eu joguei fogo aqui, ó. Pô. 6 horas aí, ó, direto aqui, ó. Vamos abrir aqui para ver como é que tá aqui, ó. Tá um pouco quente, então vou usar aqui um paninho, ó. Tá muito quente aqui, ó. Ó, como é que tá isso aqui, ó. Olha só, o óleo desceu, ó. O papel alumínio protege para não queimar. Essa é a função do papel alumínio, é não queimar o pernil. Então aqui tá com 6 horas já, quase 6 horas, tá com 5 horas mais ou menos. Eu coloquei aí 7, agora 7, 7, 8, 9, 10, 11. Vai dar 12 horas, então vai dar 5 horas, não é 6 não. Então aqui, ó, o óleo já desceu pra cá, ó, e tá assim, ó. Agora é só tirar o papel alumínio e pôr pra dourar, gente. Agora, quando for pra dourar, o forno tá muito quente, tem que ficar de olho. Não pode deixar aqui não, que senão vai queimar, viu? Bom, gente, agora vamos tirar aqui, ó. Vamos puxar aqui e vamos tirar o alumínio para dourar. Olha só, gente. Agora nós vamos tirar todo aqui esse óleo. Vamos tirar esse papel aqui, ó. De cima e vamos pôr para dourar. Olha só que maravilha, hein? Agora aqui eu tiro, ó, o osso aqui, ó. O osso saiu para fora. Então aqui eu vou, do jeito que tá aqui, eu vou pôr, tirar esse excesso aqui, ó. Eu vou pôr no forno para dar uma douradinha. E só alegria, ó. Muito quente aqui, hein? Prontinho, agora aqui é só ficar de molho e esperar dourar um pouquinho, ó. Fiz aqui um cozimento, 5 horas e meia, no fogo quente. Olha só, gente, tem que ficar de olho aqui, ó. Continua fervendo. Isso que queimou dos lados foi a água que desceu do pernil junto com o óleo. Toda a gordura do pernil foi dissolvida, derreteu tudo. Aí no que secou, deu uma queimadinha na forma, mas dentro do pernil não queimou. Agora eu vou dourar, viu? Se quiser pôr um azeite por cima também é bom. Agora aqui, gente, para acompanhar esse pernil, além do arroz, né, e a maionese, temos aqui, ó, essa farofinha de feijão, ó. Minha esposa que fez, feijão de corda, feijão do norte, aí, ó. Temos aqui todos os temperos, cebolinha, temos bacon e temos linguiça também. Maravilha, ó. Isso aqui é uma delícia, isso aqui. Veja bem, ó, começou aqui a dourar, aí, ó. Ó que legal, aí, ó. Agora nós vamos passar um pouquinho de banha de porco por cima. Essa banha de porco aqui é para manter a carne sem ressecar, viu? Que no que vai, agora eu tirei o papel alumínio, ó, ela começou a dourar. Então essa banha aqui é para que ela não resseque, viu? Olha.
Olha só, tá ficando bem douradinho já, bem cremosinho, olha aí, ó. Ó, o ossinho saiu pra fora, viu? Agora aqui, ó, tem que ter muito cuidado pra não queimar, ó. É pouquinha coisa, ó, o forno tá muito quente, deixei até aqui a porta um pouco aberta. Aqui, ó, o papel alumínio, ele protege pra não queimar por dentro. Queimou um pouquinho aqui na forma, que aqui desceu os temperos, né? Os temperos vazou pelo alumínio, mas dentro não queimou, gente. Então você tem que ficar de olho aqui, ó. Agora, aqui tá assado até demais, eu não mantenho o celular muito perto, ó. E o forno aqui é aberto, pra dourar com o forno aberto, aí. Aqui tá muito quente. O legal é ter um termômetro. Eu vou comprar um termômetro pra mim saber, pra mim não pôr lenha demais no forno. Menino, olha só. Isso aqui, ó. Olha só o bacon aqui dentro, aqui, ó. O bacon. E a linguiça. Isso aqui depois é só passar mais a banha de porco e para dourar mais, se quiser, né? Ó. Show de bola. Nossa, esse ainda deve. Parabéns, viu?